Em 2015, mais de 17.500 crianças e adolescentes podem ter sido vítimas de violência sexual no Brasil. Quase 50 por dia durante um ano inteiro. Os dados são relativos às ligações feitas ao Disque Denúncia Nacional, o Disque 100, e foram divulgados pela Secretaria Nacional de Direitos Humanos. Essas denúncias registradas são apenas uma parte dos 80.400 casos de algum tipo de violência cometida contra meninos e meninas. A faixa etária mais atingida é a de 4 a 11 anos de idade. Só em Santa Catarina, no ano passado, o Sistema de Informação da Infância e Adolescência do Conselho Tutelar apontou 113.050 violações de direitos das crianças e dos adolescentes aqui no estado. Deste total, 990 foram de abuso, violência e exploração sexual. 18 de maio é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual Infanto-Juvenil. A data foi escolhida porque neste dia, em 1973, a menina Araceli, de 8 anos de idade, foi sequestrada no Espírito Santo. Vítima de um crime bárbaro em que foi estuprada e morta, a estudante se tornou símbolo da violência cometida contra crianças e adolescentes no país. Há 19 anos que entidades civis, órgãos públicos e profissionais que atuam na área da infância e da juventude se mobilizam nesta data para conscientizar a sociedade sobre a importância de combater este tipo de crime tão frequente no Brasil. A assistente social Lisandra Vaz Salvadori é presidente do Fórum Catarinense pelo Fim da Violência e Exploração Sexual Infanto-Juvenil. Ela considera a data importante para mostrar às famílias e aos profissionais da área que é preciso conversar sobre o assunto de forma natural com as crianças, para que elas entendam quando o toque de um adulto é considerado violência e façam a denúncia. A grande preocupação é que a maioria dos casos acontece dentro da própria casa da criança ou adolescente. Próprio pai, padrasto, ou algum vizinho, algum familiar. Então, acontece muito dentro de casa. E essa situação, ela acaba ficando muito escondida. Então, é difícil uma denúncia, difícil alguma situação de divulgação, porque fica calado, fica silenciado na própria família. As estatísticas apontam que no Brasil ocorre um caso de violência contra criança ou adolescente a cada 11 minutos aproximadamente. E estudiosos estimam que para cada caso denunciado, aconteçam outros 7 que ficam sem nenhum tipo de registro. A assistente social lembra que muitas vezes, mesmo sem denunciar, a maioria das vítimas emite sinais claros de que está sofrendo algum tipo de violência. A criança ou o adolescente, eles mudam muito as suas atitudes. Eles tendem a ficar mais introspectivos, chorar por qualquer motivo, sentir dores, às vezes, nas genitais. Então, são algumas situações que acontecem de se isolar, de não conversar com os outros colegas, de ter medo de tudo, de estar sempre amedrontado. Então, é algumas situações que a gente precisa ficar de olho, né? O promotor de justiça Marcelo Wegner é coordenador do Centro de Apoio Operacional da Infância e da Juventude do Ministério Público de Santa Catarina, que atua na prevenção e no atendimento às vítimas. Para ele, o 18 de maio deste ano tem motivo de comemoração. É a lei federal, publicada no início de abril, que cria o depoimento especial, assegurando à criança e ao adolescente vítimas de violência o direito de serem ouvidos em local apropriado e acolhedor uma única vez. Esta era uma luta antiga de quem atua na área. A criança ou adolescente vítima desse tipo de crime, ele vai ser ouvido uma única vez pela rede, em algum local que vai ser identificado pelo sistema, e ele também vai ter uma escuta especial, um depoimento especial em juízo, né? Então, não na frente do promotor, do juiz, naquela situação constrangedora com o advogado, claro, sem a presença do réu, né? Mas vai ser numa sala específica em que vai haver uma comunicação virtual entre as salas, né? E isso vai trazer uma facilidade, porque não expõe a criança ou adolescente a uma situação vexaminosa, que muitas vezes até impede que a gente possa eventualmente condenar, porque a criança acaba ficando insegura, acaba não respondendo às perguntas,
né? E isso traz prejuízo para o processo penal. A Assembleia Legislativa também está atenta ao dia de mobilização contra o abuso e a exploração sexual infanto-juvenil. O deputado Serafim Venzon, do PSDB, é presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Em plenário, o parlamentar apresentou os índices que preocupam os profissionais da área e as autoridades e falou da importância desta data. É uma data nova, é uma data que existe apenas depois de 98, mas esse é um problema velho e que a sociedade se convence de que precisa combater. Tanto é que a Assembleia, há alguns anos, criou uma comissão especial, a Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, justamente para chamar a atenção da importância do tema, um tema que nós precisamos combatê-lo. Nós nunca vamos chegar ao ponto do zero. Nós vemos aí números grandes. E esses números justamente são para chamar a atenção da sociedade, que a sociedade precisa se mobilizar para combater esse mal social.